E aí galera, beleza? Olha só, a gente vai ver agora o Cave Explorer, que já tá lá no nosso youtube.com/tvgameover, já tá lá no Jogue Agora, beleza. Cara, você vai usar só o WASD, no comecinho ele vai ficar enchendo o saco com um monte de explicação, mas eu vou explicar pra vocês, que sou bem gente boa, né? Bom, você tem essa base aqui, tá vendo? Para de explicação, que você pode apertar a barra de espaço, você vai entrar aqui no gerenciador, beleza? Mas antes de tudo isso, vou mostrar como que você faz pra coletar os recursos, ó. Vai ser de uma maneira meio randômica esse mapinha. Você viu que eu peguei um bloco. Então você vai andando. Tem um bloco de metal ali embaixo, tá vendo? Então vamos lá. Devagar e sempre. Ele demora um pouco aqui pra escavar, mas pra andar ele vai mais rapidinho, beleza? Então, ó, peguei mais um bloco. Tem combustível ali aqui embaixo, combustível? Tem, 16 de 30, então vamos. Dá pra pegar mais alguma coisa. Esses itens que você vai coletando, você vai usar, ó, agora rapidinho, vai usar pra ganhar dinheiro. Haha, vamos ver quanto que tem de dinheiro e quanto eu consigo melhorar esse meu carrinho. Então, aperta a barra de espaço. Beleza, ó, quanto que eu tenho de dinheiro aqui? 25 moedas. E eu coletei 3 desse negócio que vale 5. Então vamos vender tudo. Tcharam, 40. Agora eu posso comprar as engrenagens. Beleza, comprei e melhorei meu carrinho. Agora tô com engrenagens novas. Não tem pra ninguém. Vamos coletar mais um negocinho aqui. Esse. O que será que é esse bloco grande embaixo? Vamos testar. Não sei. Ih! Eu não consigo não. Será que eu preciso de mais engrenagens pra... Sei lá o que eu preciso. Daí, ó. Ih, meu combustível tá acabando. Volta, Arthur. Volta. Não, vai perder. Ah! Consegui. Segura o E. Ele vai recuperando combustível aqui, ó. Tá vendo? Aí sim, combustível cheio. O que é esse negócio aqui em cima? Ah, não. Então vamos lá. Tô com combustível renovado. O que aconteceu ali? E eu vou... Ó, tem que encostar na parede e depois... O que é isso aqui? Construa... Ah, dá pra construir minha basezinha. Qualidade. Acho que eu devia ter feito isso. Vou testar então. Vamos lá, pegar mais uma pedrinha. Olha no mapa onde tem as pedrinhas. Tá vendo o mapa aqui, ó? Isso, vamos atrás de outras pedrinhas. Ah, essa aqui não dá pra usar. Eu não tenho capacidade ainda pra destruir esse negócio. Ó, não vai. Beleza, vamos ver se eu consigo com as duas rochas que eu tenho colocar aqui, ó. Será? Não? Mais espaço? Não? Rocha não? Aqui, ó. Inventório. Ah, é como se fosse Minecraft, lógico, né? Tinha que ser como se fosse Minecraft. Tá, o que eu faço com esses dois? Tchanana. Nada. Acho que não era essa construção. Então você viu, né? Que é mais ou menos que nem Minecraft, que você vai pegando os bloquinhos e vai construindo outras coisas. Eu quero pegar aquele ouro aqui embaixo. Será que é ouro? Tá vendo o mapinha? Eu não vou fazer um gameplay muito demorado. Ó, errei já, mira. Ah, nem é ouro, é um negócio normal. E meu combustível tá acabando. Ei, ai, ai. Ainda bem que não tem que pagar pelo combustível, senão ia ser muito tenso. Eu só pego pedra nesse negócio, ó. Rock 3 aqui, ó. Psh. Vamos ver se encontro alguma coisa mais decente. Tá difícil. Bom, você viu qual é que é do jogo, né? Achou super legal, achou parecido com Minecraft, achou super divertido. Ó, só tem pedra. Acho que você tem que ter um pouco mais de paciência do que eu. Mas é isso aí, esse é o Cave Explorer, o nome já diz tudo nesse jogo. Ficou super interessado? Achou sensacional? Entra lá então no youtube.com/tvgameover e clica no Jogue Agora, que já tem lá o link na descrição pra você jogar exatamente agora. Beleza, mano? Um abraço e até o próximo Jogue Agora. Essa camiseta do herói e muitas outras você encontra no lojaherói.com.br por apenas R$ 40 e frete grátis a partir de 2 peças.